Namastê! Meu nome é Alessandra Nirvan, eu moro na Índia e hoje eu trouxe vocês para conhecer o vilarejo onde eu moro. Região rural do estado de Maharashtra. É um vilarejo que tem um nome muito especial para mim, pelo menos. O nome desse vilarejo onde eu moro é Bela. Esse nome me faz lembrar uma pessoa muito querida, é Alexandra, minha amiga, também casada com um indiano, mãe de duas meninas lindas, mãe do Massalinha Nicolas. Gente, Massalinha é porque quando tem mistura, né, entre brasileiras e indianos, a gente chama de Massalinha. E por que que eu lembro da Alexandra quando eu falo o nome do meu vilarejo? Porque ela é uma pessoa que chama todas as mulheres de Bela. Ô, minha Bela, minha Bela, ela lá de Pernambuco, né? Tem aquele sotaque maravilhoso e ela chama todas as mulheres de Bela. Claro que o nome aqui do vilarejo é Bela, né? Com um E mais fechado, mas pra mim, né, que sou brasileira, pra mim não tem essa diferença porque a gente não tem um outro significado pra esse nome, né? Então, pra mim, Bela é Bela. Então, Bela, eu te dedico esse vídeo e dedico esse vídeo também para todas as belas, maravilhosas mulheres brasileiras que gostam aqui do meu conteúdo da Índia. Muito obrigada, continue assistindo, dê um like no vídeo se você gostar desse vídeo, compartilhe com as pessoas que você conhece, que gostam aqui do tema, né, Índia. E se você ainda não se inscreveu no meu canal, por favor, se inscreva. As manhãs no vilarejo são assim. O pessoal acorda muito cedo, por volta das 5 da manhã, ou até antes, né? 4:30, 5 da manhã. E aí a vida começa, né? Alimentar os animais, começar a fazer toda a limpeza. Eles fazem a comida de manhã. De manhã, o café da manhã é um café da manhã pesado, né? Um café da manhã para dar sustância para as pessoas trabalharem. Então, eles fazem chapati, eles fazem os molhos, a lentilha, né? Um molho de lentilha. Tirar leite, né, das vacas, dos cabritos, das búfalas. Oh.
Essa aqui é a rua da minha casa. Aqui tem um templo. Esse templo azul aqui é bem pequenininho. Eu vou mostrar ele ali de frente. Aqui é os fundos do templo, né? De frente para a rua. Mas aqui tem outro templo. Vou mostrar aqui. Esse aqui é um templo hindu. E aqui onde eu moro tem vários templos. Esse é só um dos. Agora eu vou mostrar o outro templo. Como dá para perceber aqui, ó, tem várias construções. Então tá cheio de material aqui, areia, que eles estão construindo. Esse aqui é bem interessante, olha só. Esse é um templo um pouquinho mais simples, mas quando tem casamento, essas coisas, as pessoas sempre vêm aqui nesse aqui também. E aqui no vilarejo a gente encontra, olha, aqui eles estão construindo uma casa nova, mas aqui a gente também vai encontrar muitas construções como essa aqui, que são construções antigas. E particularmente eu acho elas muito bonitas. Eu já fiz até ensaio fotográfico aqui na frente dessa casa, porque eu acho ela realmente muito legal. Parece um cenário mesmo. Olha, aqui tem uma bicicleta, dessas bicicletas antigas aqui. Meu pai que gosta dessas coisas, dessas bicicletas antigas. Vamos dar uma olhadinha. Dentro da casa abandonada. O que tem aqui dentro? Eu nunca entrei, gente. Gente, tem uns quadros. Olha que lindo esse quadro. Que pena que ele tá nessa situação. Então, o Johnny tá me falando que antes aqui era casa de uma família, né? Uma família morava. Aí depois eles deixaram a casa e depois a casa virou um depósito. E depois acabou ficando abandonada de novo. Olha que legal esse quadro. Oh, o Johnny tá falando que é do Shivaji Maharaj, que é um herói, né, indiano, muito importante na história da Índia. Ó, lá pra dentro tem mais coisa, mas a gente não tem coragem, né, de entrar lá dentro. Não acho muito boa, gente. É, não é muito boa ideia, não. Vamos deixar quieto. A gente tem esse sistema de água potável, água para beber, né, que sai dessa torneira aqui, olha. Então é assim, ó, é 20 rúpias a água que sai gelada. Essa água aqui é filtrada. Ó, aqui ela passando, cartão. Eles têm filtros enormes ali em cima que filtra essa água. E a água normal é 5 rúpias por 20 litros. E a água gelada é 20 rúpias por 20 litros. A
Aqui é um lugar onde é distribuição de leite, né? A gente tem leite que chega todo dia em casa, na nossa porta, direto do produtor lá, né? Eles tiram o leite da vaquinha, mas como o nosso vilarejo é enorme, né? Tem muita gente, isso não é o suficiente. Então, eles recebem leite aqui. Aí eles têm uma pequena, um tipo de uma padaria, aqui que é o pão de forma. Tem sorvete, pão, é uma coisa muito popular aqui no vilarejo. Aí eles vendem chocolate, docinhos, de leite também, né? Olha aqui, tem uns cupcakes, eles vendem o paneer, que é o queijo tradicional aqui da Índia. Mais algumas coisinhas essenciais aqui para as pessoas comprarem. Essa aqui é a barraquinha do chai. Esse senhorzinho aqui, que mora aqui, é um senhor muito, muito bacana. Olha só, tá tirando o leite e tem um bezerrinho ali. Abi, Jandi, que é Abi Kabachai. Ele é bem novinho, bem recente. Ah, quantos dias? Pergunta. Que pedindo, né? Ô, Thiago, quantos dias, novo? Ó, esse aqui tem 4, 5 dias, gente, de vida. Aqui o contraste, né? Essa casinha, olha a construção dela. E aqui em cima, uma nova construção. Então, o vilarejo vai crescendo e as coisas vão se modificando. A senhorinha tá posando pra mim aqui. Ó, o casal bonito aqui, ó. E a vaquinha ali junto. Que gostoso, né? Na nevada. Vamos passar aqui agora na vendinha. É, ele tá falando, a loja dele, do Sukha, é a loja pequenininha, mas tem tudo que a gente precisa no nosso dia a dia aqui, né? A gente precisa de alguma coisa, vem aqui embaixo buscar. Aqui a balancinha. E ele vende também coisas básicas, né? Arroz, lentilha, os ovos que a gente compra, né? Todo dia aqui, ó. É a lojinha, mas é caprichadinho deles aqui. Olha aqui o meu intérprete, em vez de me ajudar, ele tá brincando aqui, ó. A coisa que ele mais gosta é isso aqui. Trator. Caminhão, carro. Tudo que tem motor, ele gosta. Aí, vamos lá? Vou te levar de trator. É.
Aqui as vaquinhas estão descansando aqui. Aqui nesse vídeo o que não falta é vaca, né? Daqui a pouco elas vão pastar. Agora tá cedo ainda. E é aqui que logo cedinho as mulheres vêm para lavar roupa, aqui no rio. Agora o nível do rio, ele tá bem alto, por causa das chuvas, né, o período de chuva, mas quando o rio tá baixo, aí essa escadaria, né, elas ficam lá embaixo dessa escadaria aqui, porque esse rio aqui é bem fundo. É um lago artificial, na verdade. Eles fizeram alguns anos esse rio aqui, esse lago, né? O senhorzinho tá vendendo haldi. Haldi. É cúrcuma. Aqui o pessoal vem vender de porta em porta. A maioria das coisas o pessoal vem vender de porta em porta. É, ó, tempero, frutas, verduras. Então, aqui no vilarejo, a principal atividade é agricultura, o pessoal vai levar o gado para pastar, o pessoal vai plantar. Basicamente, as pessoas que moram aqui, elas têm um pedacinho de terra e de manhã todo mundo trabalha aqui, faz o serviço de limpeza em casa, faz comida e daqui a pouco, mais para tarde, as pessoas começam a ir para a lavoura, né? Para plantar, para colher, para, enfim, tudo que é necessário fazer lá nas plantações. Escola pública aqui do vilarejo. Aqui dentro, ó, tem a sala de aula, que é uma sala de aula do vilarejo, gente. Aquelas salas de aulas bem tradicionalzinha que a gente vê nos filmes, né? Olha só. Aqui, ó, na sala do diretor. Esse aqui é o professor da escola que está recebendo gente.
O pessoal passa recolhendo lixo com esse aqui, ó. Bem ecológico. Aí o pessoal curioso, sabendo querendo saber o que a gente tá fazendo. E como tá de manhã, gente, é cedo ainda, tá praticamente tudo fechado, né? Aqui mais um caminhão do lixo. Pessoal, eu queria falar dessa pedra aqui, ó, que a maioria das pessoas lava a roupa no rio. Só que quem não vai pro rio para lavar roupa tem essa pedra aqui, ó. Essa pedra para lavar a roupa. É, não tem tanque aqui de lavar roupa, é a pedra. E aqui eles batem a roupa, né, para limpar a roupa bem limpinha. Então aqui não é tanque de lavar roupa, é a pedra de lavar roupa. Namastê, namastê. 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 Aqui é o lugarzinho que o pessoal vem pegar água de manhã. Gente, a gente saiu cedo hoje, hein? Porque o pessoal tá começando agora trazer as coisas pra montar a feira, ó. Tá chegando aqui, ó. Chegando os sacos de couve-flor, de vegetais. O pessoal tá trazendo agora. Gente, eu vou mostrar para vocês esse lugar aqui, ó, que é uma biblioteca. Assim, é mais uma sala de estudos do que uma biblioteca, né? Mas eles têm esse espaço aqui que a comunidade separou, né, para os estudantes. Eu tenho as minhas amigas que estão ali dentro, elas vêm aqui, elas passam o dia inteiro aqui estudando. Pessoas assim super dedicadas. Aqui, essa aqui é a rua da biblioteca. Gente, aqui é o point, ó, o point da cidade. Os homens ali, ó, reunidos pra ficar batendo papo o dia inteiro. Essa aqui é uma pracinha. Deixa eu mostrar aquele campo. Aqui nós temos um campo. Aqui, a maioria das festividades acontece aqui, sabe? Acontecia, pelo menos, né? Quando o pessoal se reunia. Eu gravei um vídeo do Pola para vocês, foi aqui nesse lugar. Ali,
onde tem as caixas d'água, é o centro de abastecimento de água aqui do vilarejo. Então, para as pessoas que têm condições de fazer encanamento em casa, é daqui que vem a água, nesse centro de distribuição. Mas a maioria das pessoas não tem água em casa, água potável, eu digo, né? Eles vão buscar nos poços, ou as pessoas têm poços em casa também. Então, tem várias formas aqui de se virar, né? Essa senhorinha gosta, né, de tirar foto, de ser filmada. É normal, gente, lavar a louça fora da casa, né? O pessoal mais antigo, eles cozinham fora de casa e eles lavam, fazem toda a limpeza fora de casa também. Vaquinha aqui tá ganhando um banho. Esse aqui é um templo budista que fica aqui no vilarejo. O templo tá fechado, não vou conseguir mostrar lá dentro para vocês. E aqui, ó, mesquita. Então, ó, de um lado da rua o templo budista e do outro lado da rua a mesquita. Tá fechado. Acho eu. E eu também não posso entrar, gente. Mulher não pode entrar aqui, só homem. Gente, e pra quem pensa que isso aqui é sinônimo de pobreza, não é sinônimo de pobreza, não, tá? Não tô mostrando nada de pobreza extrema, gente mendigando, nada disso. O pessoal que mora aqui no vilarejo é gente simples, gente que vive uma vida muito tradicional, uma vida que a maioria das pessoas não conhece, muita gente nesse mundo não conhece, né? As pessoas não sabem como é que funciona e as pessoas acabam julgando e achando que isso aqui é pobreza. Ai, coitada dessa gente. Não, gente, aqui, principalmente aqui nesse vilarejo onde a gente mora, o pessoal vive da agricultura, cada um tem um pedacinho de terra, as pessoas vivem desse jeito. Tem muita gente aqui que não tem um fogão a gás, que não tem um banheiro dentro de casa, que não tem pia, né, uma cozinha dentro de casa, simplesmente porque eles não querem. Simplesmente porque a vida deles é desse jeito e eles estão acostumados a viver desse jeito. Então não é porque as pessoas vivem de uma maneira diferente da gente que elas são inferiores ou que elas estão num estado de pobreza e de miséria. Não é nada disso. E eu aprendi a conviver nesse lugar, eu amo esse lugar. E quando a gente está inserido nesse contexto e a gente entende a mentalidade das pessoas, a gente acaba vendo a vida de uma outra forma, né? Então eu acabo vendo tudo isso de uma maneira muito natural e eu gosto muito de viver aqui. Olha que bonito. Namastê. Namastê.